Ávila, chega no Ávila, voltou Giovani, agora sim pro Ávila, ele adianta ponto, divide e perde. Tá tudo aberto aqui atrás, hein? Igor Leite dispara do contra-ataque, o Luan tá pelo meio. O Igor demorou um pouquinho, rolou pra trás, é pro Marco Júnior, limpou, bateu! Alex agora há pouco e reclamou que o gramado tá muito pesado. Então eles estão tendo que se adaptar aí ao gramado, tá um pouquinho diferente do que estão acostumados. E o gramado é dele, né? Do time dele. Tem que reclamar com quem cuida do gramado. Olha o chute pro gol! Rafael mergulha! Vem no rebote, cruzamento. Rafael de novo! Pressão do Bangu, tá valendo, pintou o gol, bateu o Senna, desvio lá dentro! Campeonato Potiguar. Vai conferir o ABC em campo contra o Santa Cruz. É em busca de mais uma vitória, o ABC que vende um resultado positivo em cima do próprio América no último final de semana. Deixa eu ver aqui o Marco Júnior, que bomba! Gol! Leandro Souza, jogo é muito bom, hein? Fernando Campos tinha acabado de falar, o CSA tá um pouquinho melhor. Aí vem o Voltaço e faz o gol. É final, amigo. Marcelo fez o domínio, David vai pra grande área, o cruzamento, é pro toque de cabeça! Pelagoana, fez o corte Cristiano, a sobra é do Dija Baiano, ele tá endiabrado, hein? Aí o Dija tocou pro Cristiano, cruzamento é na segunda trave, Pantera falhou! Gol! Seja sócio bicolor. Olha a bola lançada, tentativa por cobertura. Frigeres. A gente consegue perceber pelo alarido que vem da arquibancada. Tá nervoso, não tá gostando. E lá vem Pavão. O sábado 24. Encerramento. Até alguns jogos sejam antecipados. Foi travado ali pelo Pereira. Pela bola, Nando Carandina, toma dele. Aí o Marco Júnior, com um toque pro William. Velocity. A Botinho atira, tira mais ou menos. Complementa Guilherme na entrada da área. Sobra é do Papão pra respirar com o Marco Júnior. Toque do Mike. Marco Júnior faz o passe à frente, funcionou. Vem Tomás. Sobra do Mike com muita categoria, domina. Joga no Maicon Silva, 1-0 para o time do Paysandu. Olha o Mike, recebeu, o Mike saindo. Tá tentando partir para o jogo aí o time do Paysandu. Toca ativo ali do Tomás. Mais um drible, gira e manda a bola lá na direita. Toque de primeira do Marcos Júnior, que boa bola, hein? Na Paysandu mais uma vez. Segue o 0-0 aqui no Rei Pelé. Bola vem na frente para o Maicon Silva, lá vem Papão, Mike. Formação, né? E a ideia é que nesse jogo ele seja, mais uma vez, esse homem da armação. Olha o lançamento, a bola chegando. Quer resolver sozinho muitas jogadas. Nessa formação com o Didira, então, ocupando ali essa função de segundo volante. Tomando revés no segundo, mas sempre teve no jogo o Paysandu. Marcos Júnior, outra. Opa! Lançamento do Arez, condição legalíssima. Marcos Júnior por cobertura! Quase saiu! Rafael, Globo já faz a última mudança também. Olha essa bola aqui. E fora, ajeitada com o peito, sobrou! Gol! Pedro subiu, vai entrando, salvo! Voltou Matheus Carvalho de cabeça, a bola tá pingando, Marco Júnior desviou, passa de... Passe do lado direito, boa dividida pro Arez, cruzamento, Leandrão ajeitou, pra fora Marcos Júnior.
um dos rivais dele nessa Série C. Cruzamento do Arez, olha o Marco Júnior! Ele subiu. Uma sobra lá atrás. Marco Júnior. Que bolão! É pro Arez! Bateu pro... Marco Júnior. Tocou na frente, um bolão, a chance, ele... Zanjo torcendo pelo ABC. Leandrão ganhou no alto de cabeça, boa bola para a descida do Marcos Júnior. Passe errado, Igor Leite recupera. Bonita, rolando o Igor Leite, que isso? Tem grito de olé, hein? Levantamento do Marcos Júnior, Arez, o bandeira... Utilizar o cachito próximo do Léo Ceará. Tem que buscar mais o Léo Ceará. Que bola, hein? Condição legal do Arez. Ele para trabalhar quando vem para essa bola dominada. Retomou o Marco Júnior. Foi puxado, seguiu, abriu no fundo o Igor Leite, cruzou. Júnior avançando. Abriu aqui na ponta, domínio do Igor Leite. O passe na frente. Nas costas do Ávila, Marco Júnior tentou devolver para o Igor Leite. Como se fosse um mandante. E o Santa Cruz jogando de forma reativa, como se fosse o visitante. Marco Júnior, que devolução no alto. Bandeira deu condição na vida do Marco Júnior. Leandrão tá chegando pelo meio. Marco Júnior vai carregando, conduzindo, botou na área, passou. Paciência no trabalho da bola e continua incomodando mais. Então sim, é melhor. Marco Júnior roubou a bola, abriu no fundo pro Igor. Segurança, como explicou antes do jogo o Aniel. Leandrão devolveu, vamos ver. Marco Júnior abriu no fundo pro Vitinho. Marco Júnior que jogou o Carioca pelo banco. Jogou pelo Volta Redonda e mais um jogador que passou pelo América de Natal. Ele levou 5 pontos e conseguiu estancar o sangue. Legal. Marco Júnior fez o passe e bateu bonito. Bola para o ABC. Luan buscou a conversa ali com o Igor. Ótimo toque. Igor recebeu. O Alan Vieira e ainda tem o apoio do Maranhão ali. Olha. Olha o cruzamento, Vitor, confia esse número aí. Que maré do ABC e que noite perfeita para o Santa até agora. Olha o cruzamento. Cobrança já foi feita, cabeçada na segunda trave. O Vitinho deixou lá na ponta. Marco Júnior recebe, ajeita o corpo, vem cruzamento. Era para o Matheus Carvalho. Só luta para o Matheus Carvalho. E olha a roubada de bola do Marcos Júnior, vai daí! Por cima do Gustavo, levantou do outro lado. Defesa tira, rebote, Marco Júnior. Direto do Vitinho. Rolou, limpou Marco Júnior, pé esquerdo. Passa, assustado. O Henrique foi na bola longa, meteu a cabeça com o Dudu. Ela volta pro ABC, Marco Júnior derrubado pelo Dudu. Tudo funcionando ali em... de modo ruim nesse jogo. Então o torcedor já começou a colocar o seu bandeirão lá no fundo. Daqui a pouquinho, quando a bola voltar, certamente pro... Em bola pro Arez, se manda Arez. Marco Júnior dominou, girou, vem Leandrão na rede. Aí agora foi. Pegou mal, né? Ou não pegou, no caso. M Confiança, domingo que vem, 6 da tarde, ao vivo exclusivo. Diego tentar, mandou pra trás o Igor e o Tani Moraes afastou. Bola por entre as pernas do Robinho. Tentando entender essa usada aí pelo Raniel. Aliás, o ABC está na expectativa pelo resultado dos exames do Luan, para saber se ele vai poder enfrentar o Náutico. Vai para cima! Cobrança do Igor Fernandes. Tem o Marco Júnior aqui atrás, 44. Ele inverte. Chega e que causa algum desconforto ao ABC, que tem até um certo controle do jogo. Seleção vai dar na Rússia rumo ao Hexa. Então, segunda a sexta-feira, em 45 da tarde, teremos edições também especiais. Ele contra o Dudu. Aí pisa na bola. Já vai se recompondo a defesa do Náutico. E recomeça o jogo aqui na fechada. Parece o Tonhão. E virou passe pro Marcos Júnior. Marcos Júnior esticou contra. Bola aqui na ponta pra corrida do Erivelton. Escuta do Perón como atacante. Melhor pro zagueiro.
Bom lançamento. E posição dele, veio aqui pro meio, ficou Bruno Maggia. Tocou errado, Marco Júnior retoma. Retoma uma bola importantíssima pro ABC. Toca curtindo pro Arez, tempo vai passando. Igor Leite, perigosíssimo, camisa 10, o cérebro do time, não consegue o cruzamento. Voltou para ele. Ele recua mais um pouquinho. Vamos ver o Guedes, cruzamento, vai sair do Bobini. Momentos finais da partida. É o Náutico que gosta de... Quem sabe agora com espaço pro seu pai Correia, que desce em contra-golpe. Desce em velocidade. Anderson Pedra fica com rebote. São atualizadas, já tivemos dois jogos nessa noite de sábado. Pelo grupo A, dois jogos já encerrados. Daqui a pouco a gente atualiza a classificação. Impressionante a campanha do Atlético Acreano, hein? 5 jogos em casa, 5 vitórias. Agora são 9 gols marcados naquele momento. Só que hoje, depois de 9 rodadas, acho que até a conotação daquele 1x1 para o Atlético Mineiro seria diferente. Coisa, não é troca. Então, quanto mais engessado é o ABC, mais facilita a marcação do time do Atlético. E o contrário, a Jordão tenta chegar no fundo do Araújo. Ficou em pé, brigou. Se alterna, tem velocidade. É como o Garré, por exemplo, é uma dessas peças. Então o Botafogo, que foi impressionante, fechado hoje para a quarta divisão, imagina, hein? O torcedor queria. Falta do Maxwell aí. O ABC retoma a bola, o Maxwell. Botafogo da Paraíba, a partir de agora do Frasqueirão, é a quarta rodada da série. 2018, uma excelente presença da torcida. Quinta-feira, 9 da noite, aqui no Esporte Interativo. Acho que carregou, tentou fazer essa bola enfiada pro Igor. Dani Moraes foi quem tirou. Dois ali na marcação. A bola pro Augusto. Será que ele bate? Será que ele cruza? Ele foi tentar limpar, não conseguiu nenhuma coisa nenhuma. Mas joga em Ribeirão Preto às 5 hoje. Lá no estádio Santa Cruz. Olha, o ritmo do jogo é muito bom. Pois aqui em busca do empate dessa Série C. Ó, Robinho. Esqueceu da bola. Fica com o Anderson Pedra. Estourou o Robert e ele puxa o contra-ataque pro Santa. Robert abre. Olha o Fabinho Alves. Tem carrinho e a bola bate nele por um. Tirou aí do Luan. Vitor tira dele. Nesse segundo tempo, o ABC mantém a sua proposta de mais posse, de mais paciência. Tem o centroavante acionar o William lá dentro. E aqui vem o Silva no cruzamento. O William agora fora da grande área. Acaba a tirar mal. Rebote do Alexandre. O Max está pedindo lá na área. Alexandre vai tentar passar. Tem cobertura. E aí depois ele comete a falta. Exato. Pinta mandou para a área o Matheus, tirou o Anderson Pedra, agora o Gabac fica com o Marco Júnior na chance do contra-ataque. Então, não tem bola, aquela bola confusa, é só de pé em pé. Enxergando, enxergando bonito, olha o desvio, faz a defesa. Muito bem, aí lá no cruzamento, a bola tá viva na área, dominou, girou, na hora certa.